Deputada Bancária Fretilino Russo governo Conoba Progresso, Estabelecimento, Banco de Desenvolvimento Timor-Leste. Deputada bancária Fretilin Maria Angeli Caranziel, Husu Sefi Governo Kairala Senando Gusmão, ato explica com nova progresso Hari Banco Desenvolvimento Timor-Leste, neve matraça ona ia programa Governo da Sianian. Tamba tu deputada ne, mas que descreve ona ia política Governo, mas be será o que estabelece. Maria Angeli Caranziel informa assunto ne, li Husu intervenção ia debate proposta lei orçamento geral está rutina Rio Rua, Rua Nulo de Sinima, e a fase generalidade quinta ne. E a programa governo mos e a paz de 114, Hakere Konaba, Atuhari Banco de Desenvolvimento, Toi Hanebeona. Um dos bancos que diversifica a economia, meu xidama governo tem que capitalizar no Banco Rastic, Hanesan BNCTL. Aumenta capital para BNCTL, Atunune Banco Belefo Credit, Bot, para empresa Sira Nebe Hakara, Cloque Indústria, ou Halo Negócio Bot e Retene Nação. Governo labele hare liquidez BNCTL nebe bot, onde lá aumenta capital. Mesmo liquidez bot, quando o banco for crédito para ser afeta bancar, capital adequacy ratio, sem menos bebê tuir padrão Banco Central. A tamba preocupação, né? Primeiro-ministro Kairala Senano Gusmão explica, governo se ralar a preparação e nebe adequado, molo que estabelece banco refere. Banco Nacional de Desenvolvimento, Los Nuni, Timitiona, Amimos Harela, a total tem retina e iremos a mexer que torna demais, também tenho que preparar, problema a me tenho que preparar de dia, Rudi, Bele, Dadagona e de tempo que ajuda pequenas e médias empresas. Lá os empréstimos arribiram, lá, depois de estudo de dia, vai e diz que a cara que não há ralo, a nessa foi ainda dar o que a celebração de 25 anos e a Estado de União em Feto Lubuquida, mas ralo, ralo ao Sidney, Sidney Iniciativa Rássica, hoje tem a influência de Sirbel Halo e de Temi Karik, a Melikidon e a Lianda, Minumam Fon, capaz de Deus, ambos Himo, capaz de Deus. Hoje tem a Makita se ajuda, ajuda, hoje implementa de Dau pequenas, não médias indústrias, mas bem, Los Duni, ao Hamaxala, também ao Prometo de Aula Taosa. Mas Banco Nacional de Desenvolvimento Amicialo, Laos, BNCTL, BNCTL ou Encelo, e da Banco Nacional de Desenvolvimento, né? Badeit, a tu cria, Rússia Iniciativa Susi Jovens, Feto Sira, a tu halo saída. E o programa Governo Batina Lima descreve, Governo se estabelece Banco de Desenvolvimento Timor-Leste, onde ele for acesso para financiamento ao longo prazo, ou taxa de juros deve acessível. Banco Indonésia for oportunidade para a empresa Timor Oriambrique, emprega em Mabarak, Hari Infraestruturas, no contribui para diversificação econômica. Banco Indonésia foca ali para demandas para crédito e áreas estratégicas nessa União, deve a relação no crescimento do setor privado União, no para desenvolvimento do mercado financeiro. Adérito Ximenes, Marito da Costa, GMN.